um sentimento de felicidade, cara. Depois de tanto tempo, igual você falou, fiquei 10 anos fora, depois da volta do Brasil, sempre tivemos uma conversa pra voltar, mas infelizmente nunca deu certo. E esse ano deu. Tô feliz, mano. Tô feliz de voltar pra um time que eu torci desde criança, que eu sempre gostei, um time que me deu todo o apoio para que eu pudesse ir para a Europa e ser um grande profissional, como eu fui nesses 10 anos que eu passei. E, cara, estou bastante feliz, espero que esse ano 2013 possa ser um ano de muitas conquistas e eu possa ajudar da melhor maneira possível. Começo da carreira, 19 anos. Nossa, e cuidando do meu pubis e vai nada pra piscina. Não dá bomba assim, não vai, não vai. É um prazer. Para alguns, nossa, olha onde eu tô entrando. Como é que foi pisar aqui de novo, reencontrar muita gente que você já conhecia, né, e que ainda tá aqui até hoje? Tem algumas pessoas que... desde a minha época e muito feliz de reencontrá-las, muito feliz de voltar a pisar aqui no CT, que está totalmente diferente da minha época. Agora é um CT onde muitos clubes da Europa não tem, tá? Que eu joguei e fui em alguns clubes na Europa e não tem um CT como esse. Na Vila ainda não pisei, não fui ainda, mas a expectativa é muito grande de voltar a jogar. Porque jogar eu joguei várias vezes aqui, mas contra, né? E a minha ansiedade é muito grande de poder voltar a jogar vestindo de novo a camisa do Santos. Aquele elenco era um time muito já experiente, né? Nesse elenco atual tem bastante jovens, bastante promessas, bastante jogadores que de muita qualidade, principalmente, né? E temos aí o melhor jogador das Américas, né? Então não precisamos falar nada. Com a chegada de mais alguns novos jogadores aí, o Santos pode ter certeza que vai lutar e conquistar títulos esse ano e vai dar muitas alegrias para a torcida. E como eu disse, eu quero estar fazendo parte desse grupo, jogando e ajudando no que for preciso. Eu agradeço o apoio, agradeço a alegria, agradeço o respeito e principalmente a vontade de vocês, torcedores, de eu estar voltando a jogar no Santos. Pode ter certeza que esse ano vai ser um ano maravilhoso, vocês podem ter certeza que eu farei de tudo para que o time possa não começar e sim continuar a ganhar grandes títulos, grandes campeonatos. E pode ter certeza que eu darei o máximo, o meu máximo sempre, para que o time possa continuar sendo vitorioso.